Boa noite a todos. Que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Estou aqui substituindo a irmã Cleide, que infelizmente não pôde vir essa noite, mas aqui não, nós somos como um macaco gordo, né? Nós quebramos o galho. Quem já me ouviu na semana passada, um pouquinho mais de paciência para me ouvir hoje também. Então hoje nós vamos falar sobre Deus, causa primária de todas as coisas. Falar sobre Deus não é uma tarefa tão fácil assim. Porque em todas as épocas da humanidade, em todas as civilizações, o homem sempre perquiriu o sentido maior do universo e nunca chegou a uma conclusão, porque lhe falta ali algum sentido que nós vamos observar no decorrer dessa nossa conversa. Mas na medida em que o homem começou esse processo de observar todos os efeitos da natureza e comparar com aquilo que ia no coração, ele começou a entender que há forças superiores à sua capacidade que ele não controla, que ele não conhece e que muitas vezes até o teme. E assim então foi em todas as épocas. Se a gente parar para observar com mais cuidado, quando Jesus aqui veio e deu as suas instruções para os seus apóstolos, alguns deles se preocuparam com essas informações. E tanto é que nós temos o apóstolo João que fala: se alguém diz que ama a Deus e odeia seu irmão, é mentiroso, pois como pode não amar seu irmão que vê e amar a Deus que não vê? Então ele já começa a nos dar aí um caminho das pedras. Ele diz que para amarmos a Deus, primeiro é necessário conhecermos. Porque como vamos amar se nós não temos a condição e o conhecimento do aquilo que vamos amar? Então, nesse primeiro momento, é necessário que nós iniciemos a nossa busca, a nossa jornada em relação à divindade. E assim foi com os primeiros homens que surgiram na face da Terra. Seus primeiros hominídeos que apareceram, do Pithecanthropus erectus até o homem de Cro-Magnon. Na verdade, André Luiz nos fala que foi na época do Pleistocênio, do período quaternário da era Cenozoica, que o homem adquiriu a chamada razão. E o que é a razão? A razão é a possibilidade de nós auferirmos juízo de valores. Isso está certo, isso está errado, é isso e é aquilo. Então foi nessa época, mais precisamente com o advento do Homo sapiens, que o homem começou a oferir valores e começou a determinar juízo. E naquele presente momento daquela época, ele observava os fenômenos da natureza e começava a conceder a esses fenômenos uma razão para a existência deles, denominado de Deus. E aí então nascia o chamado politeísmo. Porque havia o Deus do trovão, né, o Deus das tempestades, do vento e assim sucessivamente. Como ele não conhecia a causa, como ele não sabia a origem, só poderia ser uma origem divina. E a partir desse momento, então, cultuou os vários deuses. Mas, na verdade, era preciso que o homem seguisse em frente na sua jornada. Que ele conseguisse, através das suas próprias capacidades de distinguir o certo do errado, começar um processo de evolução, tanto é na religião como em todos os aspectos da sua vida. Então foi mais ou menos há 6.000 anos atrás que um tal de Abraão, na cidade de Ur, estipulou o chamado monoteísmo. A partir daquele momento, ele instituía ali uma nova ordem da religiosidade. Porque uma coisa é nós adorarmos vários deuses, e outra coisa é nós centrarmos os nossos esforços num Deus único. Isso foi um processo muito importante para a civilização, foi um advento no sentido da sua melhoria moral, porque agora ele canalizava suas forças por uma divindade única, e não pulverizava elas como era outrora. Passado mais ou menos uns 4.200 anos, mais ou menos na época em que Moisés já despontava no cenário, uma figura anterior a ele,
chamado Akhenaton, estabelece no Egito também o Deus único, coisa que para aquela época foi um absurdo, porque o Egito, ele era um cultuador do politeísmo. Então Akhenaton, um pouquinho antes de Moisés, estabelece também naquela região o Deus único. Na sequência, passado algumas décadas, então Moisés também assegura o que Abraão falava, mas ele ainda coloca alguns adicionais. Moisés coloca a divindade numa forma antropomórfica, isso é, ele começa a atribuir à divindade os caracteres dos homens. Um Deus colérico, um Deus vingativo, um Deus que visita até a quarta e quinta geração, que tem, em muitos momentos, piedade para com as suas criaturas e, em alguns momentos, a revolta. E tanto é que ele se iguala à divindade, porque em determinada passagem ele diz que vê Deus face a face. A gente compreende que naquele momento em que Moisés instituía esse Deus, em que ele tinha a capacidade de ombrear-se com a divindade, é porque também a sua missão era uma missão assaz ardilosa, porque ele tinha que retirar da casa da servidão o seu povo, a qual vivia naquela religião politeísta e com muitas tradições a qual o Egito sempre cultuou. Então era um povo bárbaro, um povo difícil de controle, e ele precisava então impor regras de disciplina, e uma das formas dele disciplinar aquele povo foi colocando então um Deus ao seu lado, porque ele ombreava, e ao mesmo tempo um Deus vingativo. E esse Deus vingativo até hoje corrompe determinados corações. Porque se observarmos o nosso Antigo Testamento e observarmos a diferença dele para com o Novo Testamento, há aí uma espécie de ato muito inconstante e até um paradoxo. Porque em determinados momentos, por exemplo, aquele irmão que trabalhava no sábado é apedrejado até a morte, porque Moisés consulta o Senhor e o Senhor então determina que aquele cidadão deve ser condenado até a morte por trabalhar no sábado. Mas ao mesmo tempo, algumas passagens anteriores, ele no Monte Sinai recebe a mensagem de que não matarás, né? Então veja, como é que se pode não matar, mas ao mesmo tempo, passado alguns momentos após, na leitura do nosso testamento, então Moisés outorga com a anuência de Deus, porque ele consulta o Senhor, e o Senhor diz então para apedrejar aquele cidadão até a morte. Então esse paradoxo começou a ficar nas mentes das pessoas, e a incompreensão sobre a divindade prolongou-se até a vinda de Jesus. Na verdade, esse processo ele foi gradativo, porque apareceu os profetas nesse interregno, e os profetas foram dando, vamos dizer assim, um aporte, uma base, uma estrutura para a vinda de Jesus, para dizer que Deus é amor, Deus é bondade, Deus é Pai amoroso e Deus quer o bem das suas criaturas. Então, em contraponto com a lei, né, com a Torá, ficava muito difícil a interpretação, e como Jesus então veio com essa missão de colocar naquele povo bárbaro, rude, que acostumado com a lei mosaica, que era uma lei disciplinadora, uma lei que mantinha ferrenhamente as pessoas no eixo, mas ao mesmo tempo Jesus precisava libertar essas pessoas, trazendo um Deus de mansuetude e um Deus de bondade. Então veja como vai ficando na mente das pessoas essas interpolações de diferente interpretação. Quando eu falo essas pessoas, nós temos que observar que somos nós, espíritos em processo de evolução pela pluralidade das existências que vão reencarnando em várias fases do processo evolutivo do planeta. Não estamos aqui neste momento, não nascemos neste momento. Somos espíritos evolutivos, jornadores do espaço. E pela pluralidade das existências, nós estamos nesse devanir, significa que estamos acumulando conhecimento num processo gradativo, e cada vinda e vinda na matéria, nosso espírito vai acumulando mais embasamento. Então, quando outrora lá eu acreditava que era um Deus colérico e vingativo, isso sofreava os meus sentimentos, não deixava eu
ser uma pessoa mais rude, porque eu tinha medo do que Deus iria fazer para comigo. Hoje eu já entendo que Deus é um Pai amoroso. Hoje eu já entendo que eu posso fazer as minhas ações e que Deus não vai me castigar, porque na verdade as minhas ações dependem do quê? Do meu livre arbítrio. Então Deus institui as leis universais, as leis supremas, lei do amor, lei de causa e efeito, lei do livre-arbítrio, lei do progresso e assim sucessivamente. Estabeleceu essas leis e inseriu nós dentro dessas leis. Então somos nós que, através das nossas ações e dos nossos atos, é que angariamos para nós a tranquilidade ou a desdita. Mas prosseguindo no nosso processo histórico, passado a época de Jesus, Jesus deixou discípulos em sua formação, passando para eles a doutrina cristã, não é isso? E a doutrina cristã, ela mais ou menos durante 300 anos se manteve intacta, se manteve pura, que é o cristianismo primitivo, como se fala dentro do processo histórico. Com o advindo do Constantino, do imperador Constantino, e com aquele concílio de Constantinopla em 325, se não me engano, se alguém souber aqui me corrija, 300 e alguma coisa, ele deu poder aos cristãos no sentido de força política. A partir do momento que o cristianismo primitivo, vamos dizer assim, saiu da égide do Cristo, da humildade, enfim, de todo aquele contexto, e começou a se formar em grupos e por igrejas, porque na verdade houve uma necessidade para que isso acontecesse, porque mesmo depois do Cristo, os cristãos sempre foram perseguidos, e pela sua perseguição eles foram obrigados a se reunir em grupos, estabelecer estratégias, colocar-se de modo a não serem perseguidos. Então isso facilitou o processo deles se reunirem de forma tal que era necessário um certo poder político para prosseguir esse desenvolvimento. E nada mais justo que, naquela época, para ceder às pressões, Constantino então oferecesse para eles a possibilidade de trabalhar politicamente dentro do contexto da época. E isso foi a ruína, vamos dizer assim, para a crença cristã. Porque a partir do momento em que eles começaram a ter a política na mão, começaram a exercer a humanidade e não a cristandade dentro de seus corações. E aí foi uma sucessão de desvios, e essa sucessão de desvios foi cada vez mais se tornando, vamos dizer assim, até terríveis, porque começou-se a matar, conquistar em nome do Cristo. Surgiu as chamadas Guerras Santas, na verdade. E o ápice desse absurdo foi em 1865, na noite de São Bartolomeu. Nessa noite houve a morte de 110 mil huguenotes. Os huguenotes hoje são o quê? Os protestantes. Então houve uma dissidência naquela época, e essa dissidência, né, começou a estruturar uma nova forma de se compreender Jesus. E então, pela intolerância religiosa, mandou-se matar todos aqueles que eram contra o que o catolicismo naquela época então afirmava. E a partir daí então estabeleceu um período negro na humanidade. Por isso que é chamado o quê? Período obscurantista, ou a Idade Média. E culminou nos fratricidas calabouços e na chamada Santa Inquisição. Então a igreja, para vocês terem uma ideia, elas tinham o quê? O poder de polícia. Imagina hoje a igreja ter o poder de polícia. O que é o poder de polícia? É invadir uma casa com um decreto outorgado por uma autoridade, confiscar os bens, julgar e até matar. Esse era o poder que o Santo Ofício tinha na época. Então, mais uma vez, aquele ambiente do cristianismo foi deturpado de tal forma que ocasionou nos corações das pessoas um grande terror.
Porque como conciliar Deus de infinita bondade com o que a igreja fazia, se a igreja era a autoridade da época? Então, ao mesmo tempo, começou-se a haver uma fuga da religião. Acreditar em Deus era, antes de mais nada, sofrer. Porque Deus, acima de tudo, era um Deus naquela época, outorgado por quem? Pelo poder, naquele momento, que confiscava, que se colocava como autoridade suprema de vida e morte, como poder de até mandar matar. Então, naquele momento, vamos dizer assim, foi o pior momento dentro da crença religiosa de toda a humanidade. Mas como nós sabemos, é necessário que haja o sofrimento, que haja a dor, que haja o que há de pior para nascer o que há de melhor. Então, ao mesmo tempo que a humanidade atingiu o cume da barbaridade, né, começou-se então a iniciar o processo da volta. E aí, por isso, então, nasceu o chamado período iluminista. Nesse período, a espiritualidade, com o comando do nosso Divino Mestre Jesus, começou a enviar para a Terra os chamados espíritos de escola. O que significa dizer? Que dentro do campo da filosofia, nasceu pessoas como Descartes, como Voltaire, como Rousseau, trazendo ideais de liberdade, igualdade e fraternidade, né? Liberté, igualité e fraternité. Por que esses ideais naquele momento? Porque até então, o crer era o quê? Conduzido. O crer não era permitido, ele era induzido. Se eu não tenho nem a liberdade de crer naquilo que eu bem entendo, que vida que é essa? Então, esses espíritos iluminados começaram a trazer uma nova forma de se encarar a vida filosoficamente. Então, nascia ali o poder e a liberdade de se expressar-se, o poder e a liberdade de cultuar qualquer que seja a minha posição religiosa. Aliado a essa filosofia, também o plano espiritual começou a enviar o quê? Cientistas. Nascia Lavoisier, nascia Newton e tantos outros, trazendo desde do mundo infinitesimal com Lavoisier, dizendo que há um mundo além dos nossos olhos, e uma outra pessoa nos dizendo que há uma mecânica universal, celeste, dirigindo todo o universo. Newton nos trazia as três leis básicas. E tantos outros cientistas, Pascal, enfim, eu posso enumerar vários aqui, mas todos eles começavam a trazer uma linha de raciocínio científica padronizada fora dos padrões até então aceitos, que eram os padrões católicos até o presente momento. Tanto é que nós sabemos que Giordano Bruno foi condenado à fogueira, né? E depois tantos outros cientistas também foram ameaçados pela igreja, assim sucessivamente, até o momento em que ela não podia mais fazer isso, porque estava muito claro a possibilidade do que a ciência estava ali a dizer. Não dava mais para enganar as pessoas, mas era necessário também que visse alguma outra coisa a mais, né? E se vocês lembram lá em João capítulo 14, 16, Jesus dizia o seguinte, que até o presente momento ele não poderia dizer mais coisas porque as pessoas não eram capazes de suportar. Mas ele mandaria o chamado Consolador Prometido, que iria relembrar tudo aquilo que ele falou e trazer ainda coisas muito maiores e muito mais abrangentes. E isso, então, acontecera. Então, mais ou menos, né, em 1845, 46, começou a pipocar em vários lugares um fenômeno chamado fenômeno das mesas girantes. E um pouquinho antes, lá nos Estados Unidos, aconteceu um outro fenômeno muito interessante na cidade de Hyde-Sville, que foi o caso célebre das irmãs Fox, em que um espírito batia na parede e depois conseguiu comunicar-se ali com a família, contando toda a sua história. Isso adquiriu uma propaganda enorme e que toda a América ficou sabendo disso. Então, veja, os espíritos começaram a se manifestar de forma ordenada, concatenada em todos os lugares do mundo. E aí, então, lá na Europa, nesse momento,
Muitos estudiosos já começavam a estudar o fenômeno das mesas girantes, até culminar na mão do nosso Kardec, Allan Kardec, né? E a partir desse momento, então, a espiritualidade nos traz um novo conceito de encarar as coisas, um novo conceito de compreender as leis que regem o universo e a possibilidade da permuta entre o céu e a terra. Então, a partir do momento do advindo do Consolador Prometido, há um grande aporte de informações novas para nós compreendermos a divindade, né? A divindade, antes de mais nada, como diz lá a codificação, na sua questão número 1, é a causa primeira de todas as coisas, né? E é a inteligência suprema. Então, se ela é a causa primeira de todas as coisas e a inteligência suprema, aí parte-se da premissa que não há nada anterior a isso, né? Não há nada que venha antes dessa causa primária e a inteligência suprema. E aí muitos cientistas chegam e falam, não, porque o nosso universo, ele nasceu de uma grande explosão, a chamada Big Bang, né? Mais ou menos uns 7,8 bilhões de anos atrás, né? Então vamos refletir um pouquinho. Para que os elementos se unissem de uma tal forma que houvesse uma pressão suficiente para que eles entrassem num colapso tal, para que então houvesse uma explosão, esses elementos vieram da onde? Onde estavam esses elementos que se reuniram? Quem foi que colocou esses elementos a tal disposição para que eles entrassem num colapso e explodissem? E como é que foi essa explosão? Quem coordenou essa explosão a ponto de nós termos aí no universo mais de 100 trilhões de galáxias que supostamente, né, são contadas, mas que estão sinergicamente falando? O que é sinergicamente falando? É uma maneira matemática completamente exata, distando numa proporção completamente perfeita para que então haja esses movimentos orbitais, elípticos, e que segue um movimento completamente uniforme em todo o universo. Uma explosão denota caos, né? Quem já estourou bombinha aí? Eu estourava a caixinha de postal, olha só que pecado, né? Já fiz muita bobagem, né? Jogava bombinha na caixa postal e ia embora. Mas uma explosão, ela denota o quê? Caos, né? Ela denota desordem. Se a gente ver hoje as implosões dos prédios, elas são feitas, calculadas matematicamente, para que o pilar tal exploda de uma tal maneira, o pilar Y de tal maneira, para que o conjunto caia sobre si mesmo. Então, há cálculos precisos nisso. Então, a explosão, ela, eventualmente, deve ter sido calculada, não é verdade? Um belo engenheiro, não é isso? Para calcular todas essas posições de uma maneira que tudo ficasse cadenciadamente e matematicamente falando correta. Então veja, tem que ter uma causa primária antes de todas as coisas. Então, nesse sentido, a ciência hoje começa a observar que existe realmente algo a mais do que os cálculos conseguem apenas observar, né? E com o passar do tempo, cada vez mais nós vamos tendo uma união entre a religião e a ciência, porque isso já acontecera no momento no passado. O que eram os sacerdotes? Os brahmanes, né? Os brahmanes naquela época, eles dominavam conceitos de magnetismo, de forças subliminares muito diferentes do que hoje nós pensamos a respeito disso, e uniam com a religião. E assim como os sacerdotes também faziam isso. Era encomendado para os sacerdotes estudos de mecânicas fluídicas e assim sucessivamente. Mas era ele também que falava da divindade, que falava de Deus, né? Então, naquela época, havia uma união entre a ciência e a religião. E esses caminhos começaram a se separar com o advento do catolicismo, mas culminando com um ciclo chamado Idade Média, onde eles se afastaram completamente. Mas agora tendem novamente a encontrar um denominador comum com
com o advento da chamada física quântica. E por causa disso, então, começa-se então, novamente a termos um olhar diferenciado para a divindade. Porque a divindade, num primeiro momento, para os nossos corações, é algo de você pegar o terço, ajoelhar e rezar. Não é isso que fica na nossa mente, um primeiro momento do que é Deus? Mas Deus é muito mais do que isso. Deus é ciência, Deus é experiência, Deus é ação, enfim, Deus é muito mais coisas do que a gente supõe imaginar. Mas aí, voltando, vamos dizer assim, ao processo de conhecer a Deus, será que nós aqui, nesse momento, temos ainda a condição de conhecer a Deus? Nós temos apenas a presunção de conhecer o que é Deus. Porque, na verdade, até o próprio livro dos Espíritos nos fala que haverá um momento em que nós teremos essa condição de conhecer realmente Deus. Quando tiver depurado de nós todas as influências materiais que toldam as nossas mentes, fazendo com que a gente não consiga enxergar além da matéria. Então, quando estivermos no chamado estado de espírito puro, e aí então eu estarei completamente desmaterializado e terei a condição, na sua plenitude, de enxergar a divindade. E não só enxergar, mas também participar como co-criador. Porque é isso que a divindade faz. A divindade nos cria não para a efêmera visualização e contemplação da sua magnitude. Ao contrário, ele nos cria para a perfeição. E não é isso que Jesus nos falara? Sede perfeitos como o Pai Celestial é. Porque ele nos criou para sermos co-criadores. Então, quando nós estamos observando a formação de uma nebulosa dentro de um contexto, né, do ciclo das ondas aspirais, em que tudo é dentro de um contexto matemático, né? Como é que chama aquele matemático? Alguém sabe? Fibonacci, né? O Fibonacci estabeleceu uma fórmula, uma sequência numérica que dá exatamente a sequência aspiralada, que é mais ou menos a formação de quase tudo que há no universo. Então, essa sequência de Fibonacci, né, é a mesma sequência que faz a formação de uma nebulosa. E quem é que ajuda na formação da nebulosa? Também são aqueles que já observaram a sua plenitude como os espíritos puros e estão ali auxiliando nesse processo. Mas aí vocês podem falar, isso aí é uma viagem da sua cabeça, está delirando, né? Enfim, nós sabemos hoje, atualmente, que nós usamos nem 10% da nossa capacidade e a nossa potencialidade, né? Dentro do chamado da sequência DNA, cientistas separaram o chamado DNA lixo, né? Esse DNA lixo hoje está sendo estudado e está sendo observado que ali não tem nada de lixo. Ao contrário, ali tem potencialidades fantásticas. Então, um dia nós teremos a condição e a potencialidade de executarmos muitas coisas. Isso já foi apostrofado pelo Divino Mestre Jesus, quando ele dizia que, quando falava para sair do monte para o outro lado, ele nos dizia que nós podemos fazer isso e muito mais, desde que tivéssemos fé. Na verdade, a fé é uma condição, e essa condição só se adquire quando há todo um processo de aquisição que culmina na chamada fé. Então, um dia nós teremos condição de sermos, sim, criadores, de termos a capacidade de manipular a matéria como os espíritos fazem. Vocês acham que o espírito manipula a matéria? Alguém aqui já tomou um tapa do nada? Um empurrão? Um beliscão? Quem aqui já tomou um tapa, um beliscão, um empurrão? Levanta a mão. Do nada, né? Se alguém aqui, de repente, estava ali parado e recebeu um beliscão, um empurrão, um tapão, do nada, é porque os espíritos agiram na matéria para que ela sentisse. Se eles agem na matéria, é porque há a possibilidade, vamos dizer assim, concreta do espírito agir na matéria. Mas uma coisa é tomar um empurrão e um beliscão, e outra coisa é fazer uma criação. Como assim? Se vocês acreditam que existem as chamadas colônias, né,
Como são formadas essas colônias no plano espiritual? Daqui amanhã, todos nós desencarnarmos, a gente vai morar em algum lugar? Fora a Terra, né? Embaixo da Terra? Para quem não acredita? Tetris, né? Na verdade, nós vamos sim morar em algum lugar, né? Porque essa nossa essência aqui, ela permanece. Isso é comprovado cientificamente. Já há aparelhos que mostram esse corpo bioplasmático, que já filmaram o processo do desencarne e também seccionaram plantas, animais, e observaram nesse aparelho que o corpo fluídico permaneceu com o desencarne da matéria. Isso já é provado. Ah, então por que não sai na Globo? Tudo tem um momento certo de acontecer, né? Mas isso já está provado cientificamente. Então, se permanece esse corpo espiritual, nós temos que ir para algum lugar. Os estudos de EQM, já ouviram falar? EQM, experiência quase morte, feitas em hospitais, por médicos, por cientistas, tá? Observaram que muitas pessoas em estado considerado morte, morte aparente, tinham, quando retornavam, relatavam muitas coisas que aconteceram durante esse processo. Falavam das piadas que o médico contava ali naquele momento, falavam de um acidente que teve fora do hospital e depois foi comprovado que aconteceu do jeito realmente que a pessoa falou. Falava dos andares anteriores, o que estava acontecendo ali. Pô, mas o cara está ali, quase morto na mesa. Como é que ele sabe o que está acontecendo lá fora? Então, é porque há a sobrevivência de um corpo que vai para o plano espiritual naquele momento. E definitivamente, quando a gente desencarna. Então, esse corpo, ele precisa de algum lugar para viver. E esse lugar para viver é feito de matéria no plano espiritual. Pode ser matéria trevosa, que a gente espera que a gente não vá para lá, não é verdade? E pode ser matéria linda, pura, maravilhosa, como, por exemplo, as colônias que existem no plano espiritual. Então, tudo faz parte de um processo de criação, onde a gente, se integrando com a divindade, nós vamos cada vez mais conseguindo manipular essa energia que está por todo o universo. A codificação espírita nos fala que existe uma matéria elementar formadora de todas as outras coisas. Já ouviram falar, né? O chamado fluido cósmico universal. Essa matéria, em muitas épocas da ciência, ela foi admitida, depois ela saiu de admissão e agora ela retorna novamente. Então, ela foi considerada em muitos momentos como o éter, né? E aí, com o surgimento da teoria da relatividade, Einstein, no primeiro momento, quebra esse chamado éter, mas no fim da sua carreira publica uma matéria dizendo que existe sim esse éter, né? E depois, mais para frente, outros cientistas começam a elaborar teorias a respeito dessa matéria, como a chamada matéria escura e tantas outras que estão falando aí. Ah, o átomo de Fibonacci, esqueci o nome do cidadão. Mas, enfim, existe hoje em dia a anuência da ciência dizendo que existe essa matéria única. Então, em vista disso, o que acontece? Nós começamos a perceber que o nosso contexto de divindade também vai se aprimorando. Vai se aprimorando e nós vamos passando a ter uma relação com essa força diferenciada. Então, Jesus dizia o seguinte, que para ir para o Pai, tinha que ir através dele, não é verdade? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, uma das prerrogativas para nós nos aproximarmos dessa essência maior, dessa força que nos criou, que nos ama infinitamente, é seguindo os passos do Mestre Jesus, isso é, o seu Evangelho. Então, quando Jesus fala que nós temos que amar ao próximo como a si mesmo, essa é uma prerrogativa. Por quê? Como falou João ali, né? Como é que eu posso amar a Deus, né, se eu odeio a meu irmão? Né? Eu, odiando meu irmão, não posso amar o próximo como a mim mesmo. Então, eu não consigo chegar aos caminhos da divindade se não seguir os passos do Mestre. Então, os passos do Mestre nos indicam como quanto mais vamos nos elevando
e depurando essa nossa sensibilidade para que possamos, então, ter mais capacidade de conhecer a divindade. Ah, mas você pode fazer meditação, você pode fazer prece, sim. A meditação e a prece são aceleradores. Acelerador do quê? Do nosso tônus vibratorial. Significa que todos nós somos dínamos. O que é um dínamo? O dínamo seria como se fosse um gerador. Nós geramos uma frequência de onda, tá certo? E essa frequência de onda hoje é mensurável, né? Existem aparelhos hoje que medem essa frequência de onda, que nós criamos um campo à nossa volta, que popularmente chama-se aura, né? Já devem ter ouvido falar. Existem aí os aparelhos Kirlian que conseguem visualizar a aura, mas existem outros aparelhos que já medem esse campo áurico, tá certo? Então, nós, quando estamos a rezar, quando estamos a meditar, nós centramos o nosso ciclo de onda de uma tal forma que vamos acelerando esse processo, e essa aceleração vai aumentando a velocidade de vibração, e quanto mais rápida é a nossa vibração, mais profundamente ela vai longe, né? Então, quando eu oro com fervor, quando eu oro com toda a minha força, quando eu medito com toda a minha capacidade, eu entro em um tal estado que eu consigo atingir esferas mais elevadas. Então, isso é uma forma. Mas, para que eu consiga ter uma prece, uma meditação boa, eu preciso ter dentro de mim o quê? Um respaldo vibratorial moral, né? E por isso que se fala que a prece de um justo vale muito, né? Aquele que é um justo e que ora por alguém, como se diz, a oração dele tem um peso diferenciado, né? Porque o bandido ora também, ou não? Nunca viram um bandido orar antes de fazer um assalto? Mas eles fazem. Já até foi filmado isso, várias vezes passou na televisão, que Deus me ajude para que eu consiga roubar a cidadão. Ué, ele pede forças, além do que ele tem. Mas e a oração do ladrão, do bandido? Tem força? Às vezes tem, né? Porque ele consegue assaltar, não é verdade? Mas aí é outra situação, né? O que eu quero dizer é que o motivo que está por trás da prece, né, daquela vibração, justifica a qualidade do emissor, né? Então, quando temos uma boa qualidade, com um fim útil, um fim nobre, essa vibração, essa prece adquire uma potencialidade. E por isso da responsabilidade no orar, no pedir, né? Quando Jesus dizia, pede, eu me terei, sim, nós vamos obter. Mas vamos ter responsabilidade naquilo que vamos a pedir, porque de alguma forma nós somos responsáveis por tudo que sai da nossa mente e do nosso coração, né? Jesus dizia que o que vai da boca vai repleto o coração. Então, nesse sentido, nós temos muita responsabilidade no que emitimos e no que pedimos. Então, nós temos que pensar o seguinte, né? Existe Deus? Sim, existe. Mas onde nós podemos provar a existência de Deus? Se ainda não há nenhum equipamento que possa detectar, medir, mostrar, não, Deus existe ali, ó. Tal equipamento está mostrando. Então, há aquela história que toda a causa, todo o efeito inteligente tem uma causa inteligente por trás. O que significa dizer isso? Né? O nosso corpo tem mais de 100 trilhões de células. Né? Dessas 100 trilhões de células, nós vamos observar que todas elas agem de uma maneira uniforme, coordenada com um objetivo. O homem é capaz de criar o corpo? É capaz de criar as células que estão no corpo? Ele pode clonar, né? Ele pode, através das células-tronco, produzir uma replicação, mas já de algo que já existia. Mas será que ele pode fazer essa mesma célula no laboratório? Então, se o homem não consegue criar, isso só pode ser de origem divina. Se nós observarmos o nosso plasma sanguíneo, no nosso plasma sanguíneo tem os mesmos componentes que constituem o mar. Isso prova a origem da vida nos leitos dos oceanos, como dizia o Oparin e o Haldane.
O Parim dizia que a vida nasceu no leito do oceano. O nosso próprio sangue nos diz isso. Eu acredito em Deus, porque se a gente for analisar nesse momento, nós aqui estamos numa velocidade de 1.450 km por hora. Vocês estão percebendo isso? Mas eu digo mais, nós estamos ainda mais, nós estamos também a 110 mil quilômetros por hora. Alguém está percebendo isso? 110 mil quilômetros por hora é o movimento que a Terra faz de translação. E 1.450 é o de rotação em torno do seu próprio eixo. E por que a gente não percebe isso? Opa! A gente não percebe isso por causa de leis centrípeta e centrífuga. Leis e a gravidade agindo de uma forma uniforme em que a gente não percebe. Eu tenho que acreditar em Deus porque na década de 90, mais precisamente em 96, cientistas japoneses e alemães criaram um projeto chamado Projeto Fujitsu. Construíram um supercomputador de 96 mil núcleos. A gente tem aí o quad-core, né? O octa-core, que a gente acha que é bastante, não é verdade? 96 mil núcleos, gente. Sabe o que é isso? É um absurdo. Né? Para simular o que o cérebro faz em um minuto. Eles gastaram 40 minutos de processamento de informações para simular o que o cérebro faz em um minuto. Então veja como é a criação divina. Eu tenho que acreditar em Deus, porque se a gente olhar para a abóboda celeste e observar que a nossa galáxia, que é a Via Láctea, ela tem 110 bilhões de astros. Só dentro do meu corpo eu tenho muito mais. Dentro do meu corpo, tá certo? Mas a Via Láctea é um grãozinho de nada perto do nosso cosmo, né? E para observarmos, né, a Via Láctea é necessário instrumentos poderosíssimos. E se nós fôssemos caminhar na velocidade da luz, a gente iria levar mais de 1.000 anos-luz para ir de uma ponta a outra. Então observemos que tudo isso leva a acreditar que existe uma divindade. Se eu olho para um quadro magnífico, tá certo? De uma rara beleza, logo aquelas imagens me revertem na mente. Mas quem foi o autor desse quadro? Quem foi esse artista inspiradíssimo que fez essa obra maravilhosa? Não é isso que a gente pensa? Ou quando a gente escuta uma música que inebria as nossas almas, que toca profundamente os nossos corações, quem foi esse artista maravilhoso que criou essa música que me toca tão profundamente? Então, gente, olha para o céu, olha para o mar, olha para a natureza, olha para nós mesmos, né? Quem foi que criou isso? Então, esse é um processo que nós vamos começando a aprender quem é Deus. Porque perquirições filosóficas são em forma de labirinto, onde nós nos perdemos se tentamos de alguma forma compreender a essência divina. Na questão 75 do Livro dos Espíritos se pergunta que se nós tivemos uma origem, nós teríamos um fim? Veja só a pergunta. Todos nós tivemos uma origem um dia, não foi isso? Deus nos criou, né? Mas também não teremos fim. Então veja o labirinto filosófico que é isso. Porque nós sabemos que tudo que nasce tem que ter um fim, não é isso? Não é isso que passa na nossa cabeça? Né? Que tudo que tem um começo, eventualmente, tem que ter um fim. É o que as nossas mentes, até o presente momento, conseguem raciocinar. Mas se Deus nos criou para a eternidade, então isso foge à nossa compreensão. Isso foge à regra que a nossa tacanha compreensão tem a respeito do universo e de tantas outras coisas. Então, em vista disso, nós temos sim que começar a elaborar princípios de condução filosófica, mas todas elas baseadas naquilo que Jesus nos fala, do amar ao próximo como a si mesmo, de perdoar as ofensas e de tantas outras que está no Evangelho. Na medida que nós vamos agindo desse jeito,
a nossa compreensão vai melhorando sobre as coisas e vai nos dando potencialidades para que a nossa mente, em momentos de inspiração, consiga alçar voos mais altos. Todos vocês aqui, com certeza, já tiveram sonhos muito bons, né? Sonhos em que vocês se sentiram muito bem, que vocês estavam em algum lugar bonito, que vocês escutaram alguma preleção interessante, enfim, devem ter tido esse sonho. Se não se lembram, tiveram em algum momento, mas não se lembram. Então, esses momentos em que a gente é levado para essas estações de alegria e de paz, são como se fossem para nós momentos de benesses, para que a nossa alma, o nosso espírito possa unir forças para encarar as vicissitudes da matéria. Porque todos nós aqui, meus irmãos e minhas irmãs, estamos a trabalho. Ninguém está aqui a passeio, ninguém está aqui por diversão. Estamos aqui para trabalhar o quê? As nossas pendências, as nossas dificuldades e as nossas necessidades de reparação. Ah, mas será que todos que estão assim aqui reparando? Há uma parcela mínima que está aqui para a missão, para auxiliar aqueles que jazem na escuridão. Mas a grande maioria que somos nós estamos aqui para reparar. E por isso que a vida é tão difícil, não é verdade? Por isso que temos tantas dificuldades, por isso que temos dores, doenças, problemas emocionais, problemas conjugais, problemas financeiros, porque justamente são esses os problemas que nos catapultam para a realização da capacidade de sair deles. Mas como é que eu vou sair de um problema se eu não sofrer? O sofrimento faz com que eu pense, reflita, modifique, tome novas decisões, novas posturas e saia daquele círculo vicioso que estava me deixando naquela problemática. Ah, mas e os de saúde? Também a mesma coisa. Porque se nós formos observar, todos nós já ouvimos falar em chamadas doenças psicossomáticas, né? Psico, porque elas têm origem aonde? Na psique, no psiquismo, isso é, na alma, no espírito. E como nós sabemos, e a doutrina espírita nos ensina, que o nosso corpo espiritual, o nosso perispírito, como já falei para vocês, que foi provado, que continua após a morte do corpo físico, é o nosso perispírito que delineia, que modela. Por isso também é chamado modelo organizador biológico. Porque é ele que vai dar a diretriz. Ah, mas a ciência fala que é os cromossomos, né? Mas os cromossomos agem por uma força anterior. Essa força anterior está justamente direcionada da matriz, que é a matriz perispiritual. Então, se há uma matriz espiritual delineando o nosso corpo, então significa que tudo acontece antes. Tudo acontece nesse modelo e aí depois se reverte na matéria. Então, dentro desse contexto, nós temos que trabalhar a nossa espiritualidade para que possa reverter, então, na casualidade que é a matéria. Então, a matéria aqui, sim, é para nós um instrumento, né? É um instrumento de aprendizado, mas quem aprende é o espírito. Porque todo mundo tem fome aqui, não é verdade? Precisa tomar água, precisa beber, precisa fazer as necessidades fisiológicas, sexuais e assim sucessivamente. Isso faz parte da contextura material. Mas essa contextura material tem uma diretriz. Eu posso comer demais e ficar gordinho como eu estou e tentar comer de menos, né? E domar a minha mente. Eu posso ter outras, vamos dizer assim, caminhos em que eu tenho que controlar o meu pensar, e é justamente esse controle que vai determinar o efeito que vai acontecer. Então, nós aqui estamos para dominar quem dirige, e a matéria é o instrumento. A matéria é que vai nos forçar a ter uma modificação do espírito. As experiências de Pavlov, não sei se vocês já ouviram falar, que foram aquelas que descobriram o chamado reflexo condicionado. O reflexo condicionado é um ato instintivo que inicia-se na reflexão de um repetimento, de um movimento repetido com uma cadência.
né? E esse é o iniciar do processo cognitivo, né? Então, lá, quando ele chegou nessa conclusão, através do estudo com os animais, todos nós adquirimos o chamado reflexo condicionado com as nossas atitudes. Então, aquele cidadão ou aquela cidadã que fala demais, sem necessidade, ela condicionou através do ato reflexo de estar sempre falando sem pensar. Isso vai gerar uma consequência a nível físico, por quê? Porque o seu perispírito já adquiriu e absorveu aquele hábito e aquilo foi transformando e refletiu no seu corpo. Então, tudo inicia-se no processo espiritual a reverter para a matéria. Então, nós vamos aprendendo a lidar com o nosso pensamento de forma que a gente consiga compreender essas forças que estão por trás e trabalhar melhor os nossos sentimentos em relação à divindade. Então, ia passeando pela floresta um ateu. E esse ateu era conhecido pela sua ateice, né? Pela sua força de convencimento que não existe Deus, e ele convencia todos os amigos dele. Ele era muito ferrenho na sua posição. E passeando então pela floresta, observava, né, a beleza dessa formação casuística, e que em determinado momento ele escutou um farfalhar atrás de umas árvores e percebeu que havia um urso pardo gigante atrás das folhas e que o urso começou a correr em direção a ele. E aí, naquele momento, pernas para que te quero, né? Começou a correr desesperadamente. Alguém já viu um urso correndo? Pois o bicho corre muito mais do que o homem, tá certo? Então não se deve correr de urso, tá certo? Dizem que deve ficar agachadinho, quietinho, e esperar e rezar, e o urso só cheirar e ir embora. Mas o homem correu, e o urso correu atrás. O homem foi correndo, foi correndo, foi correndo, e começava a olhar para trás, e cada vez o urso mais perto. E o urso estava cada vez mais chegando nele, e o homem já corria, já as lágrimas corriam pelos seus olhos, porque ele via que a situação estava preta. E aí, de repente, na última olhada, ele tropeça e cai no chão. E na hora que ele cai no chão, o urso com as suas duas patas, puf, já bota as duas patas no peito dele. Naquele momento, o que ele fez? Ah, meu Deus, me ajuda! E na hora que ele clama a ajuda divina, de repente os pássaros param de cantar, o rio para de correr, as flores param de balançar e começa a fender no céu uma luz. E essa luz vai abrindo cada vez mais, mais forte, e de repente no meio da luz vem uma voz: meu filho, a vida inteira tu me negaste. Por acaso agora está a pedir a minha ajuda? E aí ele, como era um ateu ferrenho, orgulhoso, não quis dar o braço a torcer. Olha, eu sei que a vida inteira eu fui ateu e não tenho como agora lhe pedir ajuda. Mas eu gostaria que você, pelo menos, intercedesse em nome desse urso. Pode ajudar ele? E aí, então, Deus falou que seja feita a sua vontade. Então a luz foi desaparecendo, o rio começou a correr, o farfalhar das flores voltaram, os cantos maviosos dos pássaros reiniciaram, e quando então ele observa, o urso está com as duas patinhas assim: agradeço a Deus por esse alimento de hoje. Que assim seja, graças a Deus.